Vamos lá então. Tudo bem, pessoas? Hoje eu tô aqui para falar com vocês como que eu consegui um resultado de aumento de espaço para eu proporcionar, reconstruir as guias de desoclusão do paciente. Então, foi assim. Deixa eu mostrar para vocês o caso. Deixa eu virar aqui a câmera. Esse aqui é o caso que eu postei lá no feed essa semana, anteontem. Olha só, o paciente chegou a mim desse jeito aqui. Ele tinha, deixa eu aumentar aqui um pouco a tela. Não vai. Então, ele tinha dentes de alturas desiguais, o canino bem desgastado, tinha até um quebradinho aqui na ponta. Aí, olha só, com o espaçador, dá pra ver que o corredor bucal dele é bem estreitinho aqui, né? E ele tem um incisivo maior do que o outro. E bastante desgaste. Esse é um desgaste muito grande para uma pessoa com 26 anos de idade. Isso não é o esperado. Olha aqui a lateralidade direita dele. Você pode ver que ele, quando ele encosta canino com canino, os molares lá atrás estão encostando também. E aqui o lateral, ó, já fica tocando lateral com lateral. Isso explica o desgaste aqui nesse dente. Na protrusão, ele tá fazendo só com incisivo, porque o outro nem tem altura para fazer, né? Agora vamos ver do lado esquerdo. Isso aqui me chamou bastante atenção. Você pode ver que o canino está toca um molar, segundo molar lá atrás, mas olha aqui como é que tá a condição do incisivo central. Ele me contou que já fez tantas vezes essa restauração da frente e sempre caiu. E olha só por que sempre caía. Porque quando ele fazia lateralidade, era ali que batia. E tendo o apoio aqui atrás, a força dessa batida fica muito maior. Então, ele quebrava sempre. Aí eu fiquei pensando, gente, como que eu vou resolver esse caso numa pessoa de 26 anos de idade, sendo que eu não quero encher sua boca de restaurações, né? Porque assim, como que eu faço o tratamento oclusal? Eu coloco a mandíbula na posição de relação cêntrica, e nem sempre nessa posição de relação cêntrica vai estar encostando só molares, como muita gente pensa. Aí eu coloco na posição de relação cêntrica e eu acrescento resina nos outros dentes para que todos os dentes se encostem nessa posição de repouso. Só que no rapaz de 26 anos de idade, eu não queria fazer isso, entendeu? Eu não queria colocar um monte de resina nele, sendo que os posteriores nem tem tanto desgaste oclusal e ele precisa de viver até os 100 anos de idade com esses dentes. Aí eu usei de um subterfúgio que eu aprendi há pouco tempo. Muitos colegas começaram a me indicar um aparelho que serve para tratar a respiração bucal. O que acontece? É claro, para mim, esse paciente ele já usou aparelho, ele já fez tratamento ortodôntico antes. E não sei se terminou assim, sem as guias corretas de oclusão, ou se terminou do jeito certo e recidivou. Mas qual é a principal causa de recidiva? São duas. Uma é que a oclusão não ficou equilibrada em relação cêntrica. A segunda, muito comum, é a respiração bucal. Então, a gente não pode olhar só o dente. A gente mexe nos dentes, mas tem que olhar o efeito de todas as outras coisas que o paciente pode sofrer. E a respiração bucal é uma delas.
Quando a pessoa respira pela boca, deglute de forma errada, a língua não ocupa a posição no palato, na posição de repouso do paciente, a musculatura do bucinador fica com uma ação muito grande sobre os dentes e pode fechar de novo essa arcada que talvez o ortodontista tenha expandido. Então, esse aparelho, eu não estou fazendo apologia dele, eu estou contando como que eu resolvi esse caso. Eu fiz um curso sobre esse tratamento de respiração bucal e eu implementei esse tratamento. E o que que é? É um aparelho de silicone. Olha só, então, deixa eu mostrar para vocês. Eu saí desse caso aqui, que encostava canino, encostava molar e não tinha espaço nenhum anterior, para esse resultado aqui. E eu tô no meio do tratamento, são só 5 meses de tratamento. Para esse resultado aqui, que encosta canino e os outros todos desencostam. Do outro lado, eu encosto o canino e todos os outros desencostam. Olha o espaço que eu consegui aqui. Olha a diferença daqui, que tá tocando, para cá, que tem o espaço já para eu reconstruir esse dente. Então, o que eu usei foi um aparelho que poucas pessoas utilizam e sabem, muitos ortodontistas ainda falam mal dele. Mas é esse aqui, ó, ele chama MyoBrace. Ele é um aparelho de silicone. Mas repito, ele não é para tratar ortodonticamente os dentes, ele é para tratar a respiração bucal. E ele tampa aqui, ó, tem o inicial ainda tem uns furinhos para a pessoa ainda conseguir respirar, para não ser um trauma muito grande. Mas ele tem esse escudo aqui para impedir a ação do bucinador. Então, se eu neutralizo a ação muscular, a ação que estava fazendo a língua ficar flácida no assoalho bucal sem ficar no palato, e a ação do bucinador, os dentes naturalmente vão para uma posição mais fisiológica. E foi isso que aconteceu nesse caso. E até eu fiquei surpresa, porque eu fiz o curso, mas eu estou começando a usar agora. Então, eu achei muito interessante porque foi um tratamento muito rápido. O paciente tem que usar 1 hora durante o dia e dormir com esse aparelho. E tem uns exercícios também de língua, de deglutição, de respiração que a pessoa tem que fazer todos os dias. Só dá certo em paciente disciplinado, como todo aparelho removível, né? Só dá certo em paciente disciplinado. Mas nesse caso, esse paciente, como ele está estudando para concurso, ele passa o dia inteiro ali estudando, então ele falou que está usando durante o dia todo. E eu acredito que seja por isso que a gente conseguiu um resultado tão rápido, em 5 meses. Ele ainda vai usar mais 7 meses a segunda fase do aparelho. Começa com o aparelho A1 e depois migra para o A2 à medida que a respiração nasal já está mais estabelecida. Eu tenho um aqui para mostrar, esse já é o A2. Ó, ele é de silicone. Aqui embaixo ele tem tipo umas bolinhas para impedir a ação aqui do mentoniano, do orbicular da boca. E aqui do lado tem esse escudo para impedir a ação do bucinador. E aqui atrás tem onde ele vai posicionar a língua, de forma que ele põe a ponta da língua aqui e o dorso vai ficar lá no palato. E foi só isso que eu fiz até agora para conseguir esse espaço. E eu achei uma solução bem legal porque ele é jovem, como eu disse no começo, né? Ele é um paciente jovem, então não vai ter que ficar colocando muitas resinas nele, certo? Então o que eu vou ter que usar de resina nele é o que? Deixa eu mostrar aqui na foto. O que eu vou ter que usar, deixa eu apagar a luz aqui só um momento. O que eu vou ter que usar de resina nele é o que? Reconstruir as incisais, reconstruir esse dente que está menor do que o outro,
os caninos, adaptar a rampa de deslize do canino e só. E depois ele vai estar em relação cêntrica já e vai estar estabilizado e corrigir um hábito deletério que era o hábito da respiração bucal. Então foi isso que eu fiz e eu tô com só mais um caso além desse que também está mostrando resultado, mas não é um resultado tão rápido porque a paciente realmente usa só 1 hora por dia e durante a noite, ao contrário desse que fica o dia inteiro com o aparelho, dia e noite. Mas eu achei esse caso foi muito surpreendente, muito legal o resultado. Então é isso. Beijos, até a próxima. Eu vou fazer algumas lives esses dias falando sobre cada especialidade, a relação com a oclusão, dando algumas dicas sobre isso, tá? Beijão, até mais!